um país chamado Brasil, onde 169.544.443 pessoas viviam sobre um território de 8.511.965 km², de rios e praias, matas e vales. Dessas 169.544.443 pessoas, 137.697.439 viviam nas cidades, mais de 80%. Onde 15 municípios concentravam 50 milhões de habitantes. E dos quase 5 mil, menos de 200 tinham mais de... Para. O quê? Vamos tentar de outro jeito. Era uma vez uma cidade grande e cheia. Cheia de gente dali e de fora. Cheia de oportunidades, trabalho e diversão. Cheia também dos problemas que os lugares grandes e cheios têm. Não muito longe dali, havia uma outra cidade no interior, tranquila e com muitas árvores. Um lugar onde as coisas ficavam perto umas das outras e não era difícil encontrar onde morar. Mas um lugar meio parado, sem muito o que fazer. E havia também uma terceira cidade, de praia. Uma cidade onde as pessoas sentiam a brisa e podiam ver as montanhas. Onde podia-se viver em boas casas à beira-mar, também no pé do morro ou em cima do manguezal. As três cidades ficavam no Brasil. E o Brasil crescia. A cidade não para, a cidade só cresce. O de cima sobe, o de baixo desce. As três cidades podiam ser muito diferentes no gosto, na fala, nas caras. Mas as três cresciam de um mesmo jeito. Desordenado e injusto. Alguns morando em áreas que tinham de tudo e dentro das normas. Os outros onde não tinha quase nada, na ilegalidade e dependendo de favores. Em todas essas cidades, gente chegando e partindo, sempre. Chegando em busca de vida melhor, partindo em busca de melhorar a vida. Eu me chamo Weber Mendonça Alexópolis e a cidade onde eu nasci é Belém do Pará. Neide de Andrade, São Carlos. Nilda, de Vitória da Conquista. É Flávio Campos, nasci no Rio de Janeiro. Sun Yanlin, China. Me chamo Horas da Paz, da Seda Mantina. Meu nome é Adilto Lima de Souza, nasci em Guaratinga, estado da Bahia. Alguém que parasse um pouco para pensar, diria que todos tinham direito à cidade. Mas enquanto o Brasil crescia, a cidade era mais para uns do que para outros. Cresciam também os problemas. Ô louco, senhor! A cidade grande, cada vez mais animada. Trânsito, poluição, cada um se virando como podia. O velho centro ficando vazio e a periferia inchando. No interior, a chegada da indústria, do shopping center e os grandes investimentos. Mas começaram também os conflitos entre os velhos moradores e aqueles que vinham de fora, atrás das oportunidades. E na praia, os preços dos terrenos subiam sem parar. Quem já morava no mangue ou no morro, ia ficando sem a menor garantia de que um dia para o outro não seria despejado. Na cidade grande surgiu então um urbanista, um ser cheio de projetos e boas intenções. Criou um tal plano perfeito, determinando onde as pessoas morariam, a quantidade de praças e os locais de trabalho. No interior surgiu um prefeito esperto e poderoso que deu algumas casas a quem não tinha, construiu uma escola nova, tirou o bar do lado da igreja e fez uma avenida moderna cortando a cidade ao meio. E na praia surgiu um anjo. Bom, o anjo protegia, como todo bom anjo faz. Conteve o esgoto que vinha dos rios para a praia, segurou sob as asas as casas penduradas no morro e escondeu uma porção de gente que era obrigada a viver ilegalmente. O Brasil, então, ficou lindo. Cheio de cidades maravilhosas. Esta cidade que ainda é maravilhosa, tão cantada em verso e prosa desde o tempo da vovó. Tem um problema vitalício remitente, qualquer chuva causa enchente, não precisa ser toró. Na cidade grande, um local de trabalho cada vez mais longe de casa. Tudo longe de tudo e urbanista parado no trânsito. No interior, muita gente indo embora usando a grande avenida, que além de levar da escola para casa, chegava até a fazenda do prefeito. E na praia, o anjo sofreu uma denúncia por acobertar famílias que viviam em área de preservação ambiental. Enquanto o Brasil crescia, as cidades iam ficando de um jeito que nem o plano perfeito do urbanista dava conta. O prefeito, então, tratou de pegar a tal avenida e seguir para a fazenda atrás de tranquilidade.
E o anjo? É, então eu acho que esse anjo virou santo. Ah, ele ia ficar maluco, viu? A turma da pesada pegou e não sumiu no anjo. Os políticos corruptos acabaram com o anjo. Eu acho que o pessoal deixou de acreditar no anjo. Assim, ele veio, ajudou, resolveu o problema, aí ele ia resolver outras coisas, ele não ia subir ainda não. Com o crise do urbanista, a ausência do prefeito e talvez a ajuda do anjo, algumas pessoas foram percebendo que era preciso haver um novo acordo. Era preciso novas regras para que cada uma dessas cidades pudesse escolher seus caminhos. Regras que levassem em conta todos que compõem a cidade. Tanto os sem teto como os empreiteiros, tanto os industriais e comerciantes como os moradores. Dessa reflexão e esforço, surgiu uma lei federal promulgada para que se cumpra a função social da cidade. O Estatuto da Cidade. E aí, acabou? Tudo bem? Não. Era uma vez uma cidade grande onde os cidadãos corajosamente assumiram a tarefa de formular em discussões públicas o plano diretor de sua cidade. O urbanista também foi convidado e de cara sugeriu o primeiro ponto da pauta. Repovoamento dos vazios das áreas centrais. Chega de terreno ocioso esperando valorização. O estatuto deu os caminhos para tratar desse problema. Punições sobre os espaços ociosos em áreas centrais ou com infraestrutura. Era uma vez uma pequena cidade no interior que reconheceu que a cidade é de todos e de cada um. Convocados, os vereadores e o prefeito encontraram de cara uma associação de moradores muito bem organizada. No estatuto, esses moradores encontraram uma ótima ferramenta para lidar com os transtornos causados pela construção da avenida bem no meio do centro antigo. O estudo de impacto de vizinhança. Um dos instrumentos que dava a eles muito mais poder de decisão. Era uma vez uma cidade na beira da praia que passou a zelar no dia a dia e nos momentos difíceis qual o caminho para chegar à cidade que queremos. O anjo foi contratado. Como ele também sentia falta de proteção, leu cuidadosamente o estatuto. Olha aqui. É possível regularizar a situação daqueles que vivem nas áreas de proteção ambiental. Mas não adianta só regularizar, porque senão o problema só muda de lugar. É preciso garantir que em todas as áreas nobres, boas de se ocupar, haja espaço para a moradia popular. Para que ninguém mais tenha que se pendurar nos morros ou levantar barracos nos mangues. Porque senão, não há asa de anjo que chegue para proteger essa cidade. Fui! E para que essas cidades conduzam a história a um final feliz, nós convocamos os cidadãos e os governantes a trabalharem juntos usando o Estatuto da Cidade. Que os planos de projetos nas cidades tenham a participação de todos e não haja no Brasil cidades boas ou ruins. Que qualidade e beleza sejam um direito de todos e não mais privilégio de alguns. Traz do sonho pro mundo quem já não queria. Fala, pitas, trapiches, farrapos, filhos da mesma agonia. Oh, e a cidade que tem braços abertos no cartão postal, com os punhos fechados da